Hoje, 10 dos meus amigos vão competir nesse mega parque de cama elásticas. E a cada prova, uma pessoa é eliminada. E o vencedor ganha um pote de mel! Participação especial da Comé hoje, vamos! O primeiro que eu encostar já tá eliminado. Vocês têm 10 segundos pra correr. 10, 9, 8, 7, 6. Já vou pegar duas pessoas de cá. Olha aí, isso aqui, velho. O importante é que pra onde eu for vai dar errado. Então já temos duas pessoas eliminadas do nosso vídeo. Eles eram bons competidores. 10 pessoas ainda estão no desafio. Quero saber se você gostou daquele tapinha. É, coloca o replay. Que delícia! Vamos pro próximo desafio então. Todo mundo escolhe uma argola e tirem o pé do chão. Não pode mais encostar. Tira, todo mundo tira. Os dois primeiros que encostarem no chão estão eliminados. Vamos lá. Vai cair, o que é isso? Acabou! Ah, é, vamos pro próximo. Mary Jane! Mary Jane! Qual que é a tática aí? Olha só. A tática do morcego. Vamos. Estica o braço que é melhor, hein? Estica o braço que é melhor. Ai meu Deus. Sobrevive, vai, vamos. Tudo certo aí? Salve. Tá valendo um pote de mel, tá? Alguém perdeu? Caiu, acabou! Ah, finalizou! Foi uma honra da colmeia. O nível 3 é o famoso cabo de guerra. E por isso precisamos de dois times. E que os mais fortes vençam. Time número 1! Receba! Aqui é time gringo. Todos em seus lugares. Time número 1, time número 2. Preparar. Já! Eu sou muito forte. Vamos de novo e tem mais uma corda. Era a trollagem da produção. Valeu, produção. Vão ser dois rounds, Colmeia. Preparar? Já! Vamos, Colmeia, vamos. Vai, Johnny. Mostra por que você tá aqui, Johnny. Mostra por que você tá aqui. Vamos, time. Vai, força. Força, vamos brincar. Vamos. Isso aqui vai acabar. Alguma hora isso aqui vai. Vamos, time. Ai, meu Deus. Olha a situação da galera, mano. Bora, galera. O Johnny não larga. Um, dois. Vamos pegar 11. Que é isso? Falta de treino. Que é isso? E lembrando que no final desse vídeo só teremos um vencedor. E o prêmio é um pote de mel abençoado pela colmeia. Time vermelho, vocês mandaram muito bem até agora. Só que dois daqui vão embora pra casa. Formem duas duplas. Eu e o Elvis. Vai ser assim? Tá bom. Acho que a gente precisa do ônibus, né? Aí, colmeia, vamos gritar aqui pra... Segundo round, meu irmão. Vamos, time. Ai, meu Deus. Os dois vão ser eliminados agora. Nenhum desiste. Ai, meu Deus. Força! Vamos, Johnny! Acabou!
No nível 4, os nossos amigos Pão com Ovo têm que soprar um balão até ele explodir. E o último a conseguir já tá eliminado. Quanto de chance você acha que tem de ganhar esse desafio? 100%. 100%. Eu confio em mim. É isso que eu gosto, mano. E você, Alvão? Você viu que no primeiro desafio do Pega-Pega já fui impegável, ninguém me pegou. É. Não conseguiu me pegar. É, é esse aqui não vai ter outro. Já ganhei, tá ligado? Não tem nem o que falar, pô. Se não pegar, tá na área, pai. Esquece. E aí, aranha de jardim? Belas palavras da aranha de jardim. Mão na cabeça. 3, 2, 1. Já! Nível 5 e a galera ainda tá com muita energia. Então o Rodrigão tá preparado dentro do parque de cama elástica. E digamos que ele vai ter que correr bastante. Uma salva de palmas! O último a encostar no Rodrigão tá eliminado já! Valendo, valendo, valendo! Encostou no Rodrigão e já... A galera não para, a galera não para. Olha a galera do parkour. Vamos, Brito, vamos, Brito, vamos, Brito. Já encostou? Já encostou! Olha lá, olha lá, vai, encosta, encosta! Vamos, então, Rodrigão! Ai, você ganhou, Rodrigão! Você ganhou, Rodrigão! Você ganhou! Ai, meu Deus! Machou? Temos um acidente no pé, temos um acidente no pé! Galera, acidentes acontecem, tá? Ela foi guerreira. Sempre vão com muito cuidado, tá? Palavras pra colmeia. Nunca mais! Quatro participantes no nível 6! No final desse vídeo só terá um vencedor. E esse é o Estoura Balão, tá, galera? O objetivo é estourar o balão do seu amigo aí, se por si. E que o último vença. Em suas posições, vai Spider Brilho, vai Spider Brilho. Preparados? Já! Vamos, que é isso? Que é isso? Olha a tática do Spider Brilho, mano. Já estourou, já perdeu. Não para, não para. Agora eles estão todos bem felizinhos, né? Mas o Spider Brito vai ter que escolher alguém pra sair. Bela tática, Spider Brito. Comemorou com seus amigos, mas agora você vai ter que escolher um deles pra sair do jogo. E agora, meu irmão? Agora meus melhores amigos. Escolhe o nome? Não, eu não vou escolher nenhum nome, não. Você vai ter que eliminar seu amigo. Número, não, não, você que tem que eliminar seu amigo. Tem cara que vai ficar na final. 33, 33. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 pessoas, galera, 3 pessoas. Essa foi a pior parte do jogo. Ai. Galera, agora o negócio é esconde-esconde. Toda a colmeia tá do outro lado e elas vão ter que achar esses 3 caras aqui. Vocês têm 60 segundos pra se esconder a partir de agora. Vai, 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 vai. O cantor. Brava, a colmeia vai achar geral. Fala, colmeia! Não, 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 não. Pra vocês contarem até 30. Eles estão contando. Escuta, escuta. Acho que eles estão escutando, eles estão com medo, eles estão com medo já. Eu acho que já passou 60 segundos. Acabei caindo, mas não me machuquei, tá tranquilo. Me escondi no lugar aqui que ninguém vai achar, galera. Duvido, duvido. Meu maior canal do YouTube é Spider Benji e o Oficial. Tem muitos vídeos maneiros de Minecraft, oh, e parkour. Fez a propaganda desse agora, escreve no Spider Benji. É. E pra mais vídeos assim, meta de 150 mil likes. É. Estão em 3 lugares diferentes no mapa inteiro da Impulse Park. Mas será que tem alguém no poço? Tá difícil, hein? Onde vocês acham que estão? Já comenta aí nos comentários. Tá todo mundo passando ali. Caraca, isso tá tremendo tudo, velho.
Tomara que ele não me ache, né? Olha que é o Brito! Achou o Brito? Brito eliminado! Achou um pouco ovo, meu irmão! Nível final! Galera, o negócio é saltar a corda. E a cada pulo, ela sobe mais. O primeiro a encostar é eliminado. E o outro ganha um pote de mel abençoado pela colmeia. Russo, primeiro jogador, nível 1. Valendo! Vai mandar um mortal. Ai, ai, ai. Parmalat, suba a corda! Nível 2, vai com valendo! Agora vai ficar difícil. Russo, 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 aí nível 3. Se ele errar, já era. Se ele Passou. Eu não acredito. Se ele errar, já era. Do PK ou do Russo? Participou desse vídeo, tá na descrição como é. Arruma os 4 milhões. Valeu, Impulso Park. Até a próxima aí. Fui!